흐르. Não falta muito, espartano. Ali dentro estão os olhos da verdade, os mesmos olhos que as minhas mães tão cruelmente arrancaram à aldeia. Quando soube do plano dos meus pais para derrubar o Olimpo, não acreditei nas palavras da Leteia. Então ela mostrou-me a verdade. Que o deus da guerra iria derrubar as muralhas do Olimpo. Percebi que tinha de os deter. Eu e a Leteia tentámos avisar Zeus, mas quando Ares descobriu, enviou as minhas mães atrás de nós. Os olhos foram brutalmente arrancados à minha amada. Tornou-se prisioneira no seu próprio templo. Ares e as minhas mães sabiam que enquanto os olhos da verdade estivessem escondidos, a sua malévola conspiração não seria revelada. E em breve eles reinariam sobre os próprios deuses. Para que o seu plano funcione, precisam que regresses, espartano. Nada os deterá até que voltes para o Lorde Ares.
Ares terá de encontrar outro que faça as suas vontades. Eu sei que vais corrigir tudo isto.